sua cabeça que eu vou convidar o irmão Vitor para que venha orar. Olha, deixa eu ver, conheci me tá a trabalhar o Ena, Cassi, está vendo com ela, está ramba maquero Brits, está ramba maquero Brits, Cassi vem abençoar a nossa colheita, a ver abençoar a colheita aqui. Essa nossa oferta, receba o Senhor.